Olá! Se você chegou até aqui, não foi por acaso. Se você está enfrentando perseguição espiritual, sentindo o peso de feitiços, ouvindo seu nome sendo usado em bruxarias, trabalhos, encantamentos ou macumbas, saiba que há um salmo específico que tem o poder de desmanchar tudo isso pela raiz. O Salmo 9 é uma arma espiritual poderosa, revelada por Deus para quebrar obras das trevas, desfazer armadilhas ocultas e anular toda a força do inimigo. Ele não apenas exalta a soberania divina, mas declara que o Senhor destrói os ímpios, apaga seus nomes, derruba suas cidades e julga com justiça os que se levantam contra os filhos dele. Essa é uma oração poderosa para quebrar magia negra, cortar macumba, anular feitiçaria e derrotar os inimigos espirituais que têm se levantado contra você. Enquanto o Salmo 9 for declarado com fé, os portões da morte se fecham, os laços são desfeitos, os opressores caem nas próprias armadilhas, e os que confiam no nome do Senhor são colocados em segurança. Tenho certeza de que, antes mesmo de terminarmos esta oração, você sentirá o peso espiritual sendo arrancado dos seus ombros, a paz voltando para o seu coração e a certeza de que Deus já entrou com providência. Então, se prepare para esta batalha. Inscreva-se agora no canal, deixe o seu like e compartilhe este vídeo para que mais vidas sejam libertas. Escreva agora nos comentários: Senhor, luta por mim e destrói toda a obra do mal. Iniciemos a oração. Senhor Altíssimo, neste momento eu dobro os meus joelhos, levanto minha voz e declaro com fé o poder que há no teu nome. Venho diante de ti não como quem apenas fala palavras soltas, mas como quem entra em guerra espiritual. Porque sei que este salmo não é comum. Ele é uma espada em minhas mãos. É uma declaração de guerra contra todo espírito contrário que tem se levantado contra mim. Clamo ao Senhor com base no Salmo 9, porque sei que essa palavra é lâmina afiada contra as amarras do inimigo. Fogo sagrado que consome trabalhos, macumbas, maldições e feitiçarias lançadas contra a minha vida. Está escrito: Senhor, quero dar-te graças de todo o coração e falar de todas as tuas maravilhas. E mesmo que o cenário ao meu redor ainda esteja em guerra, eu te dou graças. Mesmo que eu sinta o peso da opressão, mesmo que eu perceba que forças ocultas se levantaram para tentar tragar o meu espírito, eu te dou graças. Porque sei que a tua mão está operando, mesmo no invisível. Porque sei que enquanto eu oro, o teu anjo já está se movendo, as correntes já estão sendo quebradas, os laços estão sendo desfeitos e os planos do mal já estão ruindo. Eu quero declarar publicamente diante dos céus e das trevas que tentam me cercar. Em ti quero alegrar-me e exultar e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Sim, Senhor. Mesmo em meio a feitiçarias lançadas em silêncio, mesmo diante de olhos invejosos que tentam me parar, mesmo diante de trabalhos feitos em encruzilhadas e oferendas consagradas para minha derrota, eu escolho te louvar, porque a adoração é minha arma, porque louvar no meio da guerra é o sinal de quem já crê na vitória. Mas eu também clamo por justiça. O Salmo diz: quando os meus inimigos contigo se defrontam, tropeçam e são destruídos. Senhor, que os inimigos espirituais que se levantaram contra mim encontrem agora a tua presença como uma muralha intransponível. Que toda entidade invocada contra mim tropece e caia. Que toda obra feita nas sombras, todo nome proferido em rituais, toda macumba enterrada, todo feitiço lançado, toda bruxaria praticada, seja agora confrontada pela tua glória e destruída no mesmo instante. Que os demônios enviados para me vigiar, para me oprimir, para roubar meu sono, minha paz, minha prosperidade, batam em retirada agora.
que sejam vencidos pelo sangue do Cordeiro, que não resistam à força desta oração. Porque não oro em meu nome, mas no nome que está acima de todo nome, Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo, que venceu a morte e triunfou sobre os principados e potestades. Pai, levanta um muro espiritual ao meu redor. Cerca-me com teus anjos, coloca fogo ao redor da minha casa, cobre meus sonhos com tua luz. Não permitas que a inveja lançada sobre meu nome encontre espaço para frutificar. Não deixes que nenhuma palavra maldita lançada contra meu trabalho, meu casamento, minha saúde ou minha vida espiritual permaneça. Que toda intenção oculta de me derrubar caia por terra agora, envergonhada e sem força. Peço, toma minha mente, meu corpo e meu espírito. Livra-me de todo o cansaço que não vem de ti. Cura-me de toda dor que foi provocada por ataques invisíveis. Tira o peso que as trevas colocaram sobre meus ombros. Arranca da minha alma todo o sentimento de derrota, medo, dúvida e opressão. Que eu me levante dessa oração como quem já pisou sobre os escombros daquilo que o inimigo tentou construir contra mim. Senhor, meu Deus, a tua presença permanece aqui, viva, ardente, queimando toda a opressão que tentava se alojar em mim. Não saí da tua presença desde que iniciei esse clamor. Sigo prostrado diante do teu altar, segurando com fé nas promessas do Salmo 9, sabendo que o teu trono está firme e que a tua justiça não falha. Eu continuo nesta batalha espiritual, consciente de que não luto sozinho. As minhas palavras não são jogadas ao vento, são lanças espirituais lançadas contra fortalezas que precisam cair. O teu salmo diz com firmeza: pois defendeste o meu direito e a minha causa, em teu trono te assentaste, julgando com justiça. Senhor, essa é a tua promessa para os que te buscam, e eu me agarro a ela agora. Assenta-te no teu trono e julga minha causa. Há decisões injustas sendo tomadas contra mim. Há situações que me oprimem e que parecem fora de controle. Há acusações que surgiram do nada. Mas eu sei que no tribunal do céu, o teu julgamento é reto. Então, entra agora com a tua justiça divina. Que as forças que se levantaram contra mim sejam convocadas à tua presença e julgadas com o peso da tua glória. Pai, muitos disseram que eu estava sozinho, que não haveria socorro, mas eles esqueceram que o Senhor é meu defensor, que a tua mão está estendida sobre mim, que o teu nome está gravado sobre a minha vida. Por isso, eu oro agora para que toda a ação das trevas contra mim seja revista diante do teu trono. Que toda investida espiritual, cada feitiço, cada encantamento, cada palavra lançada contra minha honra, minha saúde, meus sonhos, seja colocada diante do teu juízo, e que o teu veredito seja firme. Esta alma é minha, ninguém toca no que é meu. Senhor, o teu julgamento é imparcial. Tu não aceitas suborno, não te deixas enganar por aparências, não és movido por emoção. És Deus justo, e eu te peço, julga os ímpios que se colocaram contra mim. Está escrito: repreendeste as nações e destruíste os ímpios. Para todo o sempre apagaste o nome deles. Repreende, meu Deus, os reinos das trevas que têm operado em silêncio. Que os espíritos de opressão sejam agora confrontados pela tua palavra. Que os principados sejam desfeitos. Que os domínios malignos percam o território que ocupavam. Que o Senhor, com o som da tua voz, destrua os ímpios espirituais, aqueles que se levantam contra os teus filhos através de pactos e alianças satânicas. Quantos se aliaram com o oculto para me destruir? Quantos buscaram o apoio de espíritos malignos, em vez de dobrar os joelhos? Quantos fizeram rituais, pactos, oferendas, consagraram meu nome, minha imagem, minhas roupas,
meus pertences, tudo para me parar. Mas o teu nome é escudo ao redor de mim. E agora, por essa justiça que flui do teu trono, eu declaro: essas ações estão sendo destruídas. Que sejam como cinza ao vento. Que sejam desfeitas agora. Que percam toda a eficácia. Que não encontrem espaço nem tempo para se manifestar. Senhor, o teu salmo diz que os nomes dos ímpios foram apagados para sempre. Para todo o sempre apagaste o nome deles. Apaga, Pai, da história espiritual, os registros das obras malignas contra mim. Apaga os nomes dos demônios evocados para me atingir. Apaga o poder daqueles que se levantaram para ver a minha queda. Apaga o acesso que o mal tinha à minha família, ao meu lar, ao meu corpo. Que não reste vestígio, que não haja lembrança, que tudo seja sepultado sob a tua justiça. E continua dizendo: o inimigo foi totalmente arrasado para sempre. Desarraigaste as suas cidades, já não há quem delas se lembre. Que promessa gloriosa! Senhor, arrasa o inimigo que se firmou em campos invisíveis. Destrói os esconderijos do mal. Derruba as fortalezas que foram erguidas contra mim. Que todo o sistema de controle espiritual, toda a estrutura que estava me prendendo, seja vício, medo, confusão mental, depressão, escassez, seja arrasada agora em nome de Jesus. Que as cidades malignas, os lugares de autoridade onde o mal se assentava, sejam totalmente desarraigados. Que todo trono alternativo caia. Que toda voz que competia com a tua seja silenciada. Que os domínios que os espíritos malignos tinham sobre áreas específicas da minha vida sejam destruídos até o pó. Que esses territórios sejam agora ocupados pela tua luz, pelo teu espírito, pelo teu reino. Pai, desarraiga também a dor que ficou. Porque o mal não apenas tenta destruir por fora, ele tenta deixar marcas por dentro. E há feridas emocionais que nasceram desses ataques. Pessoas que me traíram, que me usaram, que se aproximaram com falsas intenções. Palavras que me feriram como facas. Situações que me fizeram duvidar de mim mesmo. Senhor, cura-me. Não quero carregar resquícios do passado. Não quero lembrar do que vivi como trauma. Quero olhar para trás e ver apenas o teu livramento. Que as cidades sejam desarraigadas e que delas não reste nem lembrança. Senhor, a tua presença permanece neste lugar. Eu sigo clamando, porque sei que a tua justiça é contínua, não tem pausa, não dorme, não descansa. O mal tenta lançar armadilhas a todo momento, mas o teu espírito me guarda em constante vigilância. E nesta oração, sigo com os olhos fixos na tua palavra, que me assegura que o teu trono permanece firme, que o Senhor reina para sempre e julga com retidão. Está escrito: o Senhor reina para sempre, estabeleceu o seu trono para julgar. Pai, como é poderoso saber que, enquanto homens mudam de opinião, enquanto os ímpios se levantam e caem, enquanto as trevas conspiram e recuam, o teu trono permanece inabalável. O Senhor não é abalado por notícias, por ameaças, por feitiços, nem por alianças feitas no oculto. Tu és Deus eterno, soberano, Senhor dos céus e da terra. E é ao teu trono que eu me apego agora, porque sei que é de lá que vem a sentença final sobre a minha vida. E essa sentença é de livramento, é de vitória, é de libertação completa de toda obra de feitiçaria, de toda inveja, de toda palavra maldita lançada contra mim. Pai, quantas vezes me senti injustiçado, cercado por pessoas que conspiravam em silêncio, que tramavam contra mim e pareciam vencer. Quantas vezes pensei que ninguém estava vendo, mas a tua palavra me lembra. O Senhor reina. O Senhor vê. O Senhor julga. Nada passa despercebido diante de ti. E se alguém achava que poderia usar bruxaria, magia negra
ou palavras malditas para destruir minha paz, vai se deparar com o teu trono de justiça. Vai se deparar com o fogo que sai da tua boca e consome os planos dos ímpios. Ele mesmo julga o mundo com justiça, governa os povos com retidão. Senhor, que justiça poderosa é essa que não falha, que não atrasa, que não se contamina com as injustiças dos homens? Eu te peço, julga agora os que têm usado o nome do mal para travar minha vida. Entra nos bastidores onde tramaram minha ruína. Revela tudo o que foi feito pelas costas. Desfaz as alianças feitas com demônios. Corta os acessos que espíritos malignos ganharam através de palavras, de objetos consagrados, de oferendas escondidas. E mais, governa os povos com retidão. Porque não são apenas pessoas que se levantam contra mim, são influências, são sistemas, são culturas espirituais que se infiltram para corromper, para confundir, para travar a fé. Que o teu governo prevaleça sobre tudo isso. Que o reino do céu avance agora sobre as regiões onde o reino das trevas parecia ter domínio. Que as leis espirituais sejam restabelecidas em meu favor. Que todo decreto maligno seja anulado pelo sangue do Cordeiro. Que a sentença vinda do alto diga: este é meu filho, e está protegido sob a minha mão. Senhor, a tua palavra me conforta quando diz: o Senhor é refúgio para os oprimidos, uma torre segura na hora da adversidade. Que verdade gloriosa! Quantas vezes me senti oprimido, não por peso físico, mas por cargas espirituais, por sentimentos que não vinham de mim, por dores que não tinham explicação, por ataques que surgiam do nada. Eu sei que isso não era coincidência. Sei que foram dardos do inimigo. Sei que foram palavras lançadas para me adoecer por dentro. Mas o Senhor é refúgio. O Senhor é torre. O Senhor é abrigo em meio à tempestade. E é nessa torre que eu me escondo agora. É nesse abrigo que coloco minha alma. Que todo espírito de opressão bata em retirada. Que todo sentimento de medo, de fraqueza, de desânimo, de confusão mental, perca espaço agora. Que toda força invisível que vinha contra mim, pesando meus ombros, cansando minha mente, secando minha alegria, seja dissolvida na presença do teu Espírito. Porque onde o Senhor está, a opressão não permanece. Onde o teu nome é exaltado, os demônios fogem. E eu declaro com autoridade: estou sob o abrigo do Altíssimo, e não temerei o que o homem ou o inferno possam tramar contra mim. O Salmo diz ainda: os que conhecem o teu nome confiam em ti, pois tu, Senhor, jamais abandonas os que te buscam. Que promessa maravilhosa! Meu Deus, eu te busco de todo o coração. Eu clamo não apenas por palavras, mas com o espírito quebrantado, com a alma rendida. E eu te conheço, Senhor. Conheço o teu nome, o nome que é sobre todo nome. O nome que tem poder de quebrar grilhões, de ressuscitar sonhos, de desfazer pactos feitos no inferno, de arrancar os teus filhos das garras do engano. E porque conheço o teu nome, eu confio. Mesmo quando não entendo, confio. Mesmo quando tudo parece parado, confio. Mesmo quando a luta aperta, quando a guerra espiritual se intensifica, eu sigo confiando. Porque o Senhor não abandona os que te buscam. Tu não me deixaste no meio da escuridão. Tu não ignoraste minha dor. Tu não desprezaste meu clamor. Estás aqui, ouvindo cada palavra, discernindo cada gemido, recolhendo cada lágrima. E já estás agindo, mesmo que ainda em silêncio, quebrando as correntes, despedaçando feitiços, afastando os olhos invejosos, desfazendo os nós que o mal tentou dar na minha história. Por isso sigo, não paro, não recuo, porque estou escondido no teu nome, porque estou ancorado na tua justiça, porque sei que não há força oculta
ritual secreto, magia feita nas sombras, que possa resistir à autoridade do teu trono. Senhor, continuo em oração, rendido diante da tua majestade, mas em pé no espírito, como guerreiro que não foge da batalha. Porque mesmo cansado, mesmo cercado, mesmo sendo atacado por forças que os olhos humanos não veem, sigo firme. Porque a minha força não vem de mim, ela vem de ti. A minha proteção não é feita de muros humanos, mas do teu nome, que é torre forte. E nesta continuação da oração com base no Salmo 9, eu te busco com intensidade, sabendo que cada palavra liberada carrega a autoridade celestial contra os trabalhos feitos no oculto, contra a magia negra, contra toda forma de bruxaria e encantamento que tentaram me atingir. Está escrito: cantem louvores ao Senhor, que reina em Sião. Proclamem entre as nações os seus feitos. E é isso que eu faço agora. Em meio à batalha, eu louvo. No meio da dor, eu proclamo que tu és Deus. Porque não há força nas trevas capaz de impedir a tua glória de se manifestar na minha vida. Mesmo quando tentaram calar minha voz, secar minha fé, apagar minha esperança, o Senhor reacendeu em mim o fogo da adoração. E eu declaro diante dos céus e da terra que o Senhor reina em Sião, que é exaltado sobre todas as nações, que está acima de todo principado e potestade. Senhor, há uma guerra em curso. Pessoas se entregaram às trevas para tentar paralisar meus caminhos. Há nomes sendo lançados em rituais, há encantamentos sendo renovados, há obras feitas em lugares impuros, com sangue, com oferendas, com consagrações malignas. Mas eu clamo ao Deus que reina. Eu clamo ao Deus que não divide a glória com ninguém. Eu clamo ao Deus que resplandece luz onde havia trevas. Que essa oração ecoe como som de guerra. Que o teu espírito vá agora ao campo inimigo e desfaça cada obra de macumbaria, cada corrente consagrada, cada imagem utilizada para me amarrar. Está escrito: aquele que pede contas do sangue derramado não esquece. Ele não ignora o clamor dos oprimidos. Senhor, olha para mim, vê as feridas que não sangram por fora, mas que escorrem dentro da alma. Vê o sangue invisível derramado por palavras cruéis, por perseguições ocultas, por noites sem paz, por relacionamentos destruídos, por obras das trevas. Tu és o Deus que pede contas. Então, cobra agora dos que agiram com injustiça, que pactuaram com demônios, que se levantaram contra a tua obra na minha vida. Tu não ignoras o clamor dos oprimidos, e eu sou um deles. Eu clamo não com aparência de força, mas com o coração rasgado, porque há marcas que só o Senhor conhece, há dores que só o Senhor viu, e é por isso que não peço justiça humana, eu clamo pela justiça celestial. Que o Senhor intervenha com tua mão forte, como fez com teu povo no Egito, quando enviou juízo sobre os opressores. Que a tua justiça não tarde, que o teu juízo não falhe, que o mal que foi lançado contra mim encontre a tua mão poderosa no caminho. Quantos trabalhos foram feitos para me adoecer, para me fazer perder o sono, para secar minha prosperidade, para gerar confusão nos meus relacionamentos, para roubar minha alegria. Mas o Senhor não ignora o clamor dos oprimidos. O teu ouvido não está surdo, o teu braço não está encolhido. Tu és o mesmo Deus que responde com fogo, com terremoto, com vento forte, com voz que despedaça os cedros. Então responde agora, Senhor. Entra com fúria santa onde tocaram no que é teu. Resgata minha alma das mãos que tentaram me prender. Meu Deus, há laços que foram preparados para que eu caísse. Arapucas que colocaram nos meus caminhos, palavras doces na boca e veneno nos pensamentos. Houve quem se aproximou de mim com sorriso, mas por trás carregava ódio, ciúme, inveja.
Houve quem entregou meu nome ao oculto, quem pediu por minha queda, por minha vergonha, por minha destruição. Mas eu confio que o Senhor não ignora meu clamor. Sei que o teu Espírito está sondando cada pessoa, revelando cada disfarce, desmascarando cada armadilha. E a tua luz está varrendo toda a escuridão. Pai, a tua palavra é lâmpada para os meus pés e espada em minhas mãos. E eu a uso agora como arma de guerra. Quebra os feitiços, desfaça os votos malignos, cancele os nomes escritos em pactos de sangue, queime os altares preparados contra mim. Que toda a ação do inferno seja exposta e anulada. Que os olhos daqueles que me atacaram espiritualmente vejam que eu não ando sozinho, que há um Deus vivo em mim, que há uma unção sobre minha cabeça, que há fogo ao meu redor, e que cada tentativa contra mim volte como prova da tua justiça operando. Senhor, está escrito: misericórdia, Senhor, vê o sofrimento que me causam os que me odeiam, salva-me das portas da morte. E é exatamente isso que eu clamo agora. Misericórdia. Porque houve momentos em que senti minha alma quase se apagando. Momentos em que a dor foi tanta que pensei que não suportaria. Situações em que pensei que não havia saída. Mas o Senhor me manteve de pé. E agora, mais uma vez, peço, salva-me das portas da morte. Não apenas da morte física, mas da morte emocional, espiritual, mental. Salva-me de mim mesmo. Salva-me do desânimo, da solidão, do vazio. Vê o sofrimento que me causam os que me odeiam, não porque os fiz mal, mas porque não suportam ver o que o Senhor está construindo em mim. Porque a luz que está sobre minha vida incomoda as trevas que ainda habitam neles. Porque minha existência é um incômodo para quem está nas trevas. Mas eu não recuo, não me escondo, não me calo. Continuo proclamando que o Senhor reina, que o Senhor ouve, que o Senhor se levanta pelos oprimidos. Senhor, os ventos da opressão ainda tentam soprar contra mim, mas a minha alma está firmada em Ti. Continuo, Te buscando, Senhor, porque sei que não basta apenas resistir. É preciso avançar espiritualmente, e eu só consigo isso de joelhos no chão e o coração entregue. A guerra é grande, mas o teu poder é maior. E ao declarar os versículos do teu salmo, eu sinto as muralhas tremendo, sinto os grilhões sendo afrouxados, sinto que há libertação acontecendo neste exato momento. O salmo declara: para que, junto às portas da cidade de Sião, eu cante louvores a ti, e ali exulte em tua salvação. Senhor, é isso que desejo. Estar diante da tua presença para cantar louvores, mesmo depois de tanta dor, mesmo depois de tantos ataques. Quantas vezes caminhei perto das portas da morte, mas o Senhor me livrou. Quantas vezes pensei que não haveria mais jeito, mas a tua salvação me alcançou. Agora eu te peço, leva-me às portas de Sião, leva-me ao lugar da celebração, onde a dor se transforma em testemunho, onde o choro se torna louvor, onde a humilhação dá lugar à exaltação. Sim, Senhor, houve quem desejou me ver derrotado, houve quem esperava minha queda, mas o Senhor me sustentou. Houve quem fez encantamentos para travar meus passos, para embaraçar meus caminhos, para adoecer minha alma, mas tu, Senhor, estendeste a tua mão e disseste: vive, e eu vivi. Não foi a força do meu braço, foi a força da tua misericórdia. Não foi sorte, foi livramento. Não foi coincidência, foi a tua intervenção. Por isso, se hoje oro com essa intensidade, é porque sei de onde fui tirado. É porque tenho consciência de quantas vezes as trevas se levantaram. E tu, Senhor, me mantiveste de pé. A tua palavra continua dizendo: caíram as nações na cova que abriram, os seus pés ficaram presos no laço que esconderam. E isso eu clamo com toda a autoridade do Espírito, que os que armaram ciladas contra mim
caiam nas próprias armadilhas. Que os que lançaram laços nos meus caminhos fiquem enredados neles. Que os que cavaram covas para minha alma sejam engolidos pelo próprio abismo que prepararam. Porque eu não fui ao combate com ódio, não reagi com vingança, não devolvi o mal com mal. Eu apenas me coloquei diante do Senhor. E agora, o Senhor se levanta para fazer justiça. Meu Deus, houve quem tentou manipular situações para me ver envergonhado. Houve quem lançou palavras para me fazer perder o equilíbrio, quem espalhou mentiras para que outros me virassem o rosto. Mas o Senhor viu tudo. Viste os que tramaram pelas costas, os que agiram em silêncio, os que sorriram com falsidade. Viste os rituais feitos à meia-noite, os nomes proferidos com fúria, os pactos selados em lugares escuros. E agora, Senhor, que a tua justiça comece a se manifestar. Que os que agiram contra mim vejam que o Senhor não dorme, não falha, não ignora. Está escrito: o Senhor é conhecido pela justiça que executa. Os ímpios caem em suas próprias armadilhas. Que assim seja. Que a justiça de Deus se torne conhecida através daquilo que o Senhor vai fazer em minha vida. Que os ímpios vejam que não se pode tocar impunemente nos filhos do Altíssimo. Que entendam que a magia negra tem prazo de validade, que a bruxaria tem limites, que a macumba não tem poder diante do nome de Jesus. Que aprendam que quem cava para destruir acaba soterrado pelo próprio intento. Pai, eu te peço, não permitas que esses laços permaneçam abertos nos meus caminhos. Fecha as portas que foram escancaradas pelas palavras malditas, pelos pensamentos invejosos, pelas ações ocultas. Fecha os buracos espirituais que permitiram que o inimigo se infiltrasse. Sela com teu fogo os acessos que foram dados por ignorância, por fraqueza, por feridas antigas. Restaura minhas muralhas espirituais. Reforça meus limites. Coloca sentinelas celestiais ao meu redor. Que todo o território da minha vida, meus pensamentos, minhas emoções, minha casa, meu trabalho, minha família, esteja debaixo de vigília espiritual. E mais, Senhor, reverte toda maldição em bênção. Usa o mal que intentaram contra mim para me levantar. Que cada tentativa de feitiçaria, cada trabalho feito, cada praga rogada, se torne combustível para a minha exaltação. Que a oposição dos ímpios seja o palco para a manifestação da tua glória. Que os que me viram quase cair, agora vejam o teu poder me levantar. Que os que esperavam meu fim, testemunhem um novo começo. Senhor, se há ainda laços escondidos, se há pactos renovados em segredo, se há nomes usados em altares para me manter cativo, revela agora, revela o oculto. Desmascara as intenções, dissolve os poderes das trevas e cobre tudo com teu sangue, aquele sangue que fala mais alto que qualquer voz maldita. Aquele sangue que clama por justiça, que traz libertação, que quebra cadeias, que abre caminhos, que dissipa as trevas. Porque o Senhor é conhecido, não pelo silêncio, não pela ausência, mas pela justiça que executa. E eu te peço, mostra a tua justiça mais uma vez, nesta geração, nesta oração, nesta batalha espiritual. Mostra que és o mesmo Deus que livrou Davi dos seus inimigos, que arrancou José da prisão, que exaltou Daniel no meio da cova, que destruiu os muros de Jericó com louvor. Que hoje seja mais um capítulo da tua fidelidade escrita sobre a minha vida. Senhor, minha alma continua de joelhos diante de ti. Eu não interrompi meu clamor, porque a guerra não cessou. As batalhas continuam, o ambiente espiritual segue em ebulição, e o inimigo não descansa. Mas também não descansarei, enquanto não ouvir o som da tua justiça se manifestando. Porque sei que não estou apenas orando, estou liberando decretos espirituais
baseados na tua palavra viva, e a tua palavra não volta vazia. Estou lutando não com armas carnais, mas com o poder do Espírito, e por isso sigo firme, imbatível no Espírito, mesmo quando tudo ao meu redor tenta me empurrar para o chão. Senhor, está escrito: voltem os ímpios ao pó, todas as nações que se esquecem de Deus. Que palavra forte e justa! Porque o mundo está cheio de pessoas que zombam do teu nome, que desprezam a tua autoridade, que se entregam ao ocultismo, à bruxaria, à feitiçaria, como se estivessem livres de juízo. Mas o Senhor está observando. Nada escapa ao teu olhar. E eu clamo que os ímpios que se levantaram contra mim, contra minha casa, contra minha integridade, voltem ao pó. Que os que pactuaram com o inferno para me destruir sejam derrotados no mesmo campo onde quiseram me vencer. Pai, há pessoas que se esqueceram de ti deliberadamente. Trocaram a luz pela escuridão, a verdade pela mentira, o caminho da vida pela estrada da destruição. E são essas mesmas pessoas que, movidas por inveja, raiva ou pura maldade, buscaram o poder nas trevas para tentar afetar minha caminhada. Usaram feitiços, simpatias, maldições, palavras pesadas, invocações espirituais para tentar interromper o plano que o Senhor tem para mim. Mas eu te peço agora, manifesta tua justiça, Senhor. Que aqueles que zombaram da tua presença vejam o teu mover. Que os que invocaram demônios em meu nome vejam a manifestação do teu poder esmagando cada ação maligna. Meu Deus, quando a tua palavra diz que os ímpios voltarão ao pó, eu entendo que a soberba deles será esmagada, que o orgulho de quem pensa ser intocável será derrubado, que toda altivez contra a tua vontade será humilhada. E eu oro para que essa realidade se manifeste na minha vida agora. Que os que armaram emboscadas espirituais, que os que tentaram me aprisionar com palavras, com votos malignos, com encantamentos, experimentem a ruína que planejaram para mim. Que toda força que se alimentava do meu sofrimento seque agora. Que todo riso dos que zombaram da minha dor seja calado pela tua justiça. Está escrito também: mas os pobres nunca serão esquecidos, nem se frustrará a esperança dos necessitados. Ó Senhor, como essa palavra consola minha alma, porque eu me coloco diante de ti como alguém pobre de forças, pobre de soluções, pobre de recursos. Eu me declaro necessitado do teu socorro, do teu agir, da tua direção, do teu cuidado. E a tua palavra garante que não serei esquecido, que minha dor não será ignorada, que minha esperança não será frustrada. E eu te louvo por isso. Porque sei que muitos riram da minha fé. Muitos acharam que, por estar em silêncio, o Senhor não estava agindo. Muitos confundiram teu tempo com demora, tua paciência com ausência, teu silêncio com abandono. Mas eu sei que o Senhor está no controle. Sei que o teu tempo é perfeito. E sei que mesmo quando tudo parece parado, o céu está se movendo a meu favor. Que palavra gloriosa! Os pobres nunca serão esquecidos. Eu sou esse pobre que o mundo despreza, mas que o céu guarda. Eu sou esse necessitado que a sociedade ignora, mas que o teu coração abraça. Pai, há áreas na minha vida que foram empobrecidas espiritualmente por ataques contínuos das trevas. Áreas que antes floresciam, mas foram secadas por inveja, por palavras malditas, por opressões enviadas de forma estratégica. Mas eu creio que o Senhor está restaurando agora, está tocando na raiz do que foi atingido, está limpando os campos da minha existência, arrancando os espinhos, jogando fora o veneno, regando com águas vivas, porque não fui esquecido. A tua memória não falha. O teu espírito não se esquece de um clamor sincero, e a esperança que carrego não será frustrada. Senhor, a minha alma esperou por ti quando tudo parecia sem sentido.
Esperei quando as portas se fecharam, quando fui traído, quando fui humilhado, quando me senti oprimido, quando chorei em silêncio. E sei que essa espera não foi em vão, porque a tua palavra me garante: minha esperança não será frustrada. Tudo o que foi roubado será restaurado. Tudo o que foi prometido será cumprido. E tudo o que foi feito contra mim será revertido em honra. Senhor, ainda que eu me sinta pequeno, ainda que os ímpios pareçam grandes, ainda que as nações se esqueçam de ti, eu não te esqueço. Eu te busco, eu te invoco, eu te reconheço como meu único Deus. E clamo com autoridade: manifesta o teu juízo contra os que fizeram pacto com as trevas, contra os que lançaram palavras amaldiçoadas, contra os que praticaram feitiçaria, contra os que tentaram tomar o que o Senhor colocou nas minhas mãos. Que a justiça do céu visite a terra. Que os que zombaram da minha dor vejam a tua mão operando. Eu sou esse necessitado que te busca em lágrimas, mas que será levantado em glória. Eu sou esse aflito que te clama em silêncio, mas que será respondido com voz de trovão. Eu sou esse que muitos descartaram, mas que o Senhor separou para mostrar a força do teu nome. Senhor, agora, neste momento, com o coração aquecido pela tua presença e o espírito envolto em autoridade celestial, eu clamo com mais força, com mais profundidade, com mais entrega. Não há espaço para distrações. Não há mais tempo para hesitações. Eu estou imerso na batalha, revestido da armadura espiritual, e debaixo da unção do teu espírito, eu me levanto como quem não teme o mal. Porque aquele que está escondido em ti, aquele que se abriga na tua justiça, sabe que ainda que os inimigos se multipliquem, cairão todos diante da força do teu nome. O teu salmo declara com poder: levanta-te, Senhor, não permitas que o mortal triunfe. Julgadas sejam as nações na tua presença. Que clamor poderoso! E eu o tomo agora como meu. Levanta-te, Senhor. Não fiques em silêncio. Move-te sobre esta terra. Move-te sobre minha casa. Move-te sobre minha história. Ergue-te contra os que zombaram do teu nome, contra os que usaram o mundo espiritual para manipular destinos, para destruir vidas, para travar caminhos. Levanta-te, ó Deus, como fogo consumidor. Que todo espírito enviado para me fazer parar seja agora lançado no abismo. Que todo feitiço que ainda esteja ativo seja queimado pela tua presença. Que toda maldição que ainda esteja em operação perca seu poder e seja desfeita completamente. Senhor, há pessoas que se vestem de aparência, mas carregam morte nos lábios, que falam de paz, mas secretamente invocam destruição. Pessoas que desejam ver o outro caindo, fracassando, perdendo tudo. Mas eu oro agora para que o Senhor levante um juízo justo sobre essas obras. Que o teu julgamento comece a operar nas regiões espirituais. Que os decretos de morte sejam cancelados. Que os documentos espirituais que foram assinados com sangue para a minha derrota sejam rasgados pelo poder do sangue do Cordeiro. Que toda aliança com o inferno seja quebrada. Que toda palavra de ruína seja anulada. Que toda sentença maldita seja transformada em bênção. Está escrito: infunde-lhes terror, Senhor. Saibam as nações que não passam de seres humanos. Infunde, sim, Senhor, que os que se acham deuses, que os que brincam com forças espirituais, que os que zombam da tua presença, sejam confrontados com o temor do teu nome. Que sintam que há um Deus vivo, que não é mudo, que não é cego, que não é surdo. Que reconheçam que não passam de pó diante da tua majestade. Que toda soberba humana seja despedaçada. Que toda exaltação maligna seja reduzida a nada.
que todo trono de trevas seja derrubado. Que os que usaram magia negra contra mim, que os que recorreram à bruxaria, que os que invocaram demônios, que os que consultaram espíritos e fizeram pactos com entidades para tentar travar minha vida, vejam que há um Deus que se levanta para defender os seus. Que vejam o mover do céu rompendo a terra, que sejam tomados de temor ao perceberem que toda ação contra os ungidos do Senhor volta com força redobrada. Que o nome do Senhor seja temido entre os que antes se sentiam à vontade para agir nas sombras. Senhor, levanta-te sobre minha casa, sobre minha saúde, sobre minha mente, sobre minhas finanças, sobre meus relacionamentos. Onde houver sinais de destruição, sopra teu fôlego de vida. Onde houver estagnação, lança teu vento de renovação. Onde houver opressão, libera teu som de liberdade. Que todo espírito de confusão, de desânimo, de fraqueza, de enfermidade, de miséria, de solidão, de angústia, seja agora repreendido e expulso. Que todo domínio do mal seja arrancado com raiz e que minha vida comece a florescer sob o governo do teu Espírito. E agora, Pai, com o coração cheio de fé, eu te louvo. Louvo não pelo que ainda virá, mas por tudo o que já começou a acontecer no mundo espiritual. Louvo porque sei que minha oração não foi em vão. Louvo porque percebo que o ambiente mudou. Louvo porque sinto a leveza que vem quando o teu Espírito vence as trevas. Louvo porque sei que o teu nome foi entronizado sobre minha vida. Louvo porque cada obra de magia negra foi quebrada, cada macumba foi desfeita, cada bruxaria foi cortada, cada maldição foi anulada, cada trabalho foi queimado pelo fogo da tua justiça. Louvo porque o Senhor não permitiu que o mortal triunfasse sobre mim. Louvo porque sei que minha esperança não será frustrada. Louvo porque aquilo que me oprimia já não tem mais autoridade sobre mim. Louvo porque todo o mal foi vencido na cruz e derrotado no poder da tua palavra. Louvo porque estou em paz, e essa paz não vem das circunstâncias, mas da certeza de que sou protegido por um Deus que reina, que vê, que julga e que age com poder. Se você orou comigo até aqui, saiba, a justiça de Deus já começou a operar na sua vida. Cada palavra foi como espada no mundo espiritual, cortando, queimando e desfazendo tudo o que estava escondido. Não duvide, o livramento chegou, a libertação foi liberada, a proteção foi ativada. Agora, declare com fé aqui nos comentários: Senhor, levanta-te e julga minha causa com justiça. E se esta oração falou com você, inscreva-se no canal, ative o sininho das notificações, deixe seu like e compartilhe esta oração poderosa com alguém que também precisa da intervenção divina contra toda forma de maldição, inveja, feitiçaria e opressão espiritual. Volte sempre que precisar. O poder da palavra permanece. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.